Fala galera, começando aqui mais um Verbo Mochilar. Hoje eu não estou no meu ambiente natural, como vocês podem ver. Na verdade eu estou num ambiente mais natural ainda, que eu estou num espaço aberto, numa paisagem maravilhosa, no interior do interior de Delfim Moreira. E por que que eu estou aqui hoje? Na verdade eu conheci o meu vizinho, que ele está ali do lado do hostel, o Fernando. E por meio do Fernando eu descobri que ele, junto com a esposa dele, eles têm um projeto aqui em Delfim Moreira, que é um projeto itinerante de levar yoga, aulas de yoga e dança para as comunidades mais afastadas do município. E eu achei interessante, ele topou, da gente estar participando dessas atividades que eles estão fazendo aqui no interior. Então eu me autoconvidei, na verdade, para estar participando disso. E hoje vocês vão conferir um pouco desse programa. Eu vou conversar posteriormente com os dois para entender como que funciona. E eu vou estar filmando também essa parte tanto do yoga quanto da dança. E talvez uma possibilidade de eu praticar um pouco de yoga também. É a minha primeira vez, na verdade. Nunca fiz nada desse tipo. Acho que o mais próximo que eu cheguei de uma aula de yoga foi nas aulas de educação física, então acho que isso não conta, mas hoje a gente vai tentar efetivamente fazer isso. Então eu vou mostrar um pouco para vocês. Eles agora começaram uma aula de dança ali naquele espaço que é cedido inclusive pela igreja, que até vocês estão vendo aqui como cenário de fundo. Então eu vou filmar eles enquanto eles estão tendo a aula deles, vou ficar bem escondidinho ali no canto e vocês vão acompanhar um pouco dessa rotina deles nessas aulas itinerantes. Quando damos as mãos, o círculo nos leva. Então a gente erra e o círculo nos corrige. Mas como a gente tem feito sem mãos, a gente tem que estar mais atento ainda ao que nós estamos fazendo. E aí a gente vai entrar mais ainda em estado meditativo, que é a intenção da dança circular. Porque o centro, além disso, além dele demarcar o centro da roda, né, como um ponto inicial, tem essa parte do foco, onde a gente olha para ele para manter a gente concentrado. E uma terceira possibilidade, que é a mais importante, ele significa o nosso self, o nosso eu interior. Então muitos passos a gente vem buscar aqui dentro, como se a gente estivesse indo para dentro de nós buscar alguma coisa. Então ele também significa isso, tá? Bom, gente, agora chegou a hora. Agora Fernando vai começar a aula dele de yoga e eu vou tentar executar os exercícios. Se eu não conseguir, vocês já sabem que é por pura falta de experiência mesmo. Então bora lá. Quando a gente fala que nós temos alguma coisa, segundo a Ayurveda, isso não existe. Ninguém tem alguma coisa. Nós geramos desequilíbrios e esses desequilíbrios vão se transformar em situações. Ah, eu estou com labirintite. Então a gente pode até mudar a fala. Não é que eu tenho labirintite, eu estou com labirintite. Eu tenho uma tendência a ter inflamações. Vocês acompanharam aqui na prática como que funciona o programa que eu tinha comentado com vocês no começo do vídeo, e agora eu vou apresentar para vocês os profissionais que dão a aula especificamente. Então vou conversar um pouquinho com o Fernando e com a Lucilene, que também estava dentro desse programa,
E então, para começar, eu queria entender um pouco do papel de cada um de vocês dentro desse programa. Então, Silene, eu vou pedir para que você comece se apresentando para o pessoal e falando um pouco do que você faz dentro desse programa itinerante. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Lucilene Trinca, eu sou arteterapeuta, né? Sou formada em artes visuais e tenho uma pós-graduação em arteterapia e história da arte. E estava trabalhando, né, com arteterapia na área de artes visuais quando surgiu esse projeto aqui em Delfim Moreira para a Secretaria de Assistência Social, o CRAS, onde eu tive a oportunidade de trazer as danças circulares, que são danças que fazem parte do currículo de arteterapia, para cá, para as roças de Delfim, e já há quase 2 anos tenho trabalhado com isso aqui. Legal. E Fernando, da sua parte, qual que é a sua função dentro desse programa? Como que funciona? Dentro desse projeto que foi desenvolvido, que é desenvolvido pela Secretaria da Assistência Social, uma das modalidades é o yoga. Certo. Então nós conseguimos unir a prática das danças, uma aula, junto com a prática do yoga, uma outra aula. Então minha função é ir junto com a professora Lucilene, para os bairros, cada um na sua especialidade, e propor e mostrar para o público, né, para os bairros de Delfim Moreira, essas possibilidades. Entendi. E há quanto tempo faz que foi implantado esse projeto efetivamente? Ele começou em outubro de 2018, né? Correspondeu à expectativa de vocês por adesão das pessoas? Como que foi esse processo de implantação efetivo? A gente começou a ir para bairros bastante distantes, né? Além de nós dois, temos outros profissionais também em outras categorias, como o kickboxing, com música, como taekwondo. Além de danças livres, né? Que seria mais ritmos. E as pessoas foram subdivididas em bairros. A gente acabou ficando com alguns bairros bem distantes, né? Que a gente tem Sertão Pequeno aqui, tem Rio Claro, Biguá. Ah. Dentro desse processo a gente foi verificando, né, como que vinham as pessoas. E uma coisa que a gente sentiu bastante foi que quando a saúde, né, ela se interligava junto com o social, as coisas funcionavam melhor. Legal. Né? Então, esse é algo que a gente tem batido bastante, principalmente por conta das PICs, que são as práticas integrativas que o SUS já está colocando para funcionar. Né? Eles já veem que algumas áreas dessas terapias holísticas, elas já elas fazem um sentido muito grande para prevenção de doenças. Então a gente sempre bateu nessa tecla da saúde junto com o social para trazer. A gente andou eu estava contando outro dia, 12 bairros de Delfim Moreira. 12 bairros. Bom, gente, agora eu estou aqui no CRAS, que é o Centro de Referência à Assistência Social aqui de Delfim Moreira. Eu vou bater um papo também com a responsável direta pelo projeto, que é a Karina Carvalho, para entender melhor como que funciona essa parte estrutural dele e para entender também como que é feita essa parte de seleção dos lugares onde eles fazem essa parte do programa. Então esse bate-papo é só para ter um conhecimento mais específico desse programa. Então a gente vai bater um papo com ela e vocês vão conferir a entrevista na sequência. Meu nome é Karina Carvalho, sou advogada, sou secretária municipal da promoção social aqui da cidade de Delfim Moreira, né? A gente faz um trabalho aqui com o CRAS, né? Que é o Centro de Referência de Assistência Social. É um trabalho onde a gente consegue atender, em média, 400 famílias em situação de vulnerabilidade social no município, né? Fazemos o trabalho de cadastro único também. E temos essas oficinas que nós apresentamos aqui na cidade para o pessoal em situação de vulnerabilidade, né? O que você acha, você acredita que de retorno para a população, que tipo de retorno tem dado para a população esse tipo de programa, depois que foi implantado? Uhum. Desde a questão de saúde até a parte psicológica. Vocês têm tido um feedback dessa galera?
Temos feedback, né? Temos grupos de WhatsApp, onde nós conversamos com o pessoal. Temos pessoas aqui, né? Nós temos uma psicóloga e uma assistente social aqui, né? Visto que a gente faz as visitas domiciliares, né, para saber, a gente indica as oficinas para essas pessoas estarem podendo participar. E tem um retorno muito bom, viu, Ramon? Você vê a alegria na cara dessas pessoas hoje. Muita gente que tinha depressão, não tem mais, né? Então a finalidade é essa, o objetivo é esse, é trabalhar o corpo, mente e alma, né, dessa galera aí. Para vocês, pessoalmente, como que é? Tem sido algo que, para vocês como profissionais, é algo gratificante quando vocês veem esse tipo de retorno dessas pessoas? Ah, muito. Eu fico felizona. Porque assim, eu falo, a dança circular é um bichinho, né? E eu brinco, logo quando eu chego num bairro, eu falo, gente, é um bichinho que vai te picar e você não vai conseguir mais parar de girar. Uhum. E é extremamente gratificante quando a gente tem um retorno como esse, sabe? Às vezes a pessoa não precisa falar nada, ela tá ali. Ela já fala estando ali, né? Uhum. É. Não precisa falar. Ela estar ali, vir aqui já... Porque a gente acredita demais no nosso trabalho. A gente acredita demais nesse poder curador, uhum, né, que o yoga e as danças circulares trazem. Então, pra gente é extremamente gratificante, porque a gente sabe que seja um pouquinho, aquilo vai modificar a vida da pessoa. Vai fazer ela ver diferente. Nem que seja, às vezes, o convívio com uma pessoa com quem ela não gosta, que a gente não sabe. Uhum. E aí, às vezes, um convívio, a criação de uma amizade, a criação de um vínculo. É muito bacana. O próprio ressignificar do local também. Também. Uhum. O local, ele é visto por essas pessoas de uma outra forma, né? Eu vou lá, eu pratico, faço dança, pratico yoga, eu escuto uma informação diferente, eu vejo coisas diferentes, eu ouço coisas diferentes. Por isso que está tudo conectado, né? E o cuidado, e aí, né? A gente chega, já elas já varreram, que é aberto, então uh-huh, um vento suja tudo. Uh-huh. Elas já varreram, elas já passaram o álcool no colchonete. Então a gente percebe esse cuidado, sabe? Legal. É muito bacana. E o respeito para conosco, enquanto profissionais, de virmos aqui até aqui, né? Uh-huh. E aí você vê a facilidade também, o propósito do projeto. As pessoas estão aqui, elas moram aqui, né? Elas vêm aqui, nós estamos aqui, a coisa acontece. E para participar da ação, o que a pessoa tem que ter? Só vir? Só boa vontade. Só vontade. Só boa vontade. Só boa vontade. Não, e não esquecer o horário. É só vontade. Aparece e a gente vai estar de braços abertos para receber. Legal, bacana. Bom, gente, eu acho que da parte de informação é isso. Vocês querem fazer algum convite especial para o pessoal aqui de Delfim Moreira, quem participa, quem ainda não participa, na verdade, do programa, o que, que eles podem fazer, como que faz? Pessoas de Delfim Moreira, participem das oficinas, é para vocês que nós estamos aqui. Todo esse empenho é para vocês. Legal. Venham, se deem a oportunidade de conhecer, vocês vão gostar. A gente tem um tempo ainda de oficinas e a gente está querendo que isso continue, permaneça e depende de vocês. Legal. Então, gente, fica aí o convite para vocês que são aqui de Delfim Moreira e especificamente que estão acompanhando aí o canal. Então, venham, participem que o pessoal aqui está de braços abertos para você, beleza? Então, é só chegar. Bom, gente, com esse plano de fundo maravilhoso aqui atrás de mim, eu vou me despedindo de vocês, de mais um programa. E peço novamente que vocês assinem o nosso canal para que vocês recebam e não percam nenhum vídeo assim que for lançado. E que vocês também acompanhem a gente no Instagram para novidades diárias em relação a tudo aquilo que a gente está fazendo aqui em Delfim Moreira, no meu dia a dia no hostel. E espero que vocês curtam não somente essa entrevista, mas também todas as outras que a gente vai fazer com muita informação nova e bacana para vocês em relação ao município. E diante disso tudo aqui, eu vou deixar aquela mensagem, porque eu acho que é necessário frisar, e agora mais do que nunca, com essas belezas naturais, vocês vão entender qual o sentido disso tudo, porque viajar é preciso, viver é uma necessidade. Até mais!